Boa tarde, pessoal. Me chamo Getúlio, sou coordenador da Escola Nossa Senhora da Conceição. E aqui vocês podem ver, é uma arte feita pelo nosso artista, grande artista da escola, protagonista Felipe Camilo. É uma representação de Augusto dos Anjos que foi usado no programa que a gente participa chamado Arte em Cena, né? Inclusive foi premiado e tudo. Parabéns aí para o nosso artista.